E aí, galerinha, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Michele e eu trouxe mais uma aula aí para vocês. Hoje nossa aula será relaxante porque será um alongamento na cadeira, ok? Então já separa aí a sua cadeira e bora lá relaxar um pouco, galera. Vem comigo, vamos lá. Vamos sentar então na cadeira, sentou na cadeira, vamos lá. Afastem um pouquinho os pés, aproximem aí, pode apoiar a coluna na cadeira, isso aí, apoiou. Nós vamos, para iniciar, vamos manter o tronco alinhado, certo? As costas estão apoiadas na cadeira. Vamos elevar os braços aqui, ó, inspira. Isso, profundamente, solta devagar. Aí, inspira. Solta. Aí, mais uma vez. Vocês viram que eu até fechei os olhos, né? Vamos lá, inspira. E solta. Aí, maravilha, perfeito, galerinha. Próximo aqui, ó, nós vamos cruzar os braços na frente do corpo, certo? Pode até ir um pouquinho mais pra frente agora, certo? Apoia os pés. Chão, afasta um pouquinho os joelhos, cruza os braços na frente do corpo e nós vamos inclinar o tronco à frente. Inclina, inclina. Vou mostrar de ladinho aqui, ó. Vamos lá. De ladinho, inclinou, inclina, segura. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Volta devagar. Isso, muito bem. Agora nós faremos o seguinte. Nós vamos manter, ó, cotovelos próximos. Palma das mãos juntinhas aqui, ó. Mostrar de ladinho de novo, certo? O mais próximo possível. E nós vamos elevar os braços, certo? Mantendo cotovelos próximos, se possível. Juntando os cotovelos, palma das mãos juntinhas. Tronco alinhado. E vamos subir aqui. Sobe o máximo que você conseguir. E segura. 10, 9, 8, 7, 6... 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Aí voltou, relaxou um pouquinho os braços, aí muito bem. Mantendo agora braços ao longo do corpo, na lateral aqui das cadeiras, vamos girando aqui punhos, ó, girou. Um, dois, estou girando para fora, em três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Gira para dentro agora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez. Muito bem. Agora vocês vão unir palma das mãos na altura do peitoral de vocês. Deixa juntinho, ó. Juntinho do peitoral de vocês. Alinha a coluna. Vou até colocar a cadeira um pouco mais para trás aqui. Olha só. Palma das mãos juntinhas. E nós faremos o seguinte, ó. Nós vamos empurrar aqui pro lado. Juntinho aqui, ó. Do peitoral de vocês. Relaxa os ombros. E só empurra. E segura, sem virar o tronco, tá? E sem subir ombro. Vamos lá. Empurrou, segura. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2. Continua aí. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Pro outro lado, agora a mesma coisa. Lembra que é rente ao peitoral de vocês.
sem levantar o ombro aí. Empurrou, segura no máximo aí que você conseguiu empurrar. Um lado sempre é mais fácil que o outro, é normal. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Aí, muito bem, voltou, relaxa, sacode um pouquinho os braços, aí, muito bem. Vocês podem vir um pouco mais à frente da cadeira, tá? E nós faremos o seguinte, nós vamos cruzar uma perna aqui, ó. Cruzou, certo? Cruzou a pernoca aqui e vamos relaxar o tronco à frente. Mantém o outro pé apoiado aí. Então, ó, soltou, devagar, isso. Segura, 10, 9, 8, 7, 6, cuidado não prender a respiração, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Sobe devagar. Isso. A outra perna, a mesma coisa. Cruzei, ó. Outra perna apoiada no chão. Cruzei, vou relaxar o tronco à frente. Sem prender a respiração. Vamos lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Volta devagar, muito bem, devagar, devagar, devagar. Aí, ótimo. Pés bem apoiados, joelhos afastados. Vou manter o braço aqui na altura do meu ombro, próximo ao peitoral. E aí nós faremos o seguinte, ó. Esse braço que ficou livre, eu vou vir por cima, aqui, ó, por cima, certo? E eu vou inclinar meu tronco apoiando esse meu braço estendido na minha coxa. Então, ó, eu vou apoiar, certo? Meu braço aqui na coxa e o outro eu vou relaxar. Inclinei o meu tronco. Relaxei, segura, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, e 10, voltei devagar, isso, muito bem, o outro braço de novo, outro braço agora troquei, isso, ó, puxei, venho por baixo, vou apoiar o meu braço lá na minha coxa, ó, apoiei e vou relaxar o meu tronco aqui, soltei o braço, vamos lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Muito bem, sobe devagar. Aí, ótimo, maravilha. Agora eu vou manter segurando atrás. Então, deixa eu virar a cadeira para mostrar para vocês. Vamos lá. Vamos lá, sinto um pouco mais à frente na cadeira, pés bem apoiados. Eu posso apoiar na parte mais abaixo aqui da cadeira ou mais acima. Ficará um pouquinho mais difícil, mas aí vocês farão no limite de vocês, tá? Então, ó, segurei, vou manter cotovelos estendidos e inclinar um pouquinho meu tronco, ó. Vou manter cotovelos bem estendidos. Esse alongamento aqui é muito bom para nossa postura. Vamos lá. 10, 9, 8, 7, não força o pescoço, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Agora, abraça as pernas embaixo,
Agora vocês vão aproximar o queixo do peitoral, certo? Segura lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Sobe devagar, sempre devagar esse retorno, gente. Aí, isso, muito bem. Agora vamos entrelaçar os dedos, estender bem os cotovelos. Espreguiça aí, muito bem, para um lado e para o outro. Aí, ótimo. Solta. Ei, beleza, hein, galera? Gostaram? Relaxaram? Essa é a ideia, hein? Obrigada por mais um dia, gente. Façam um alongamento mais vezes para relaxar bastante, tá bom? Beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo.